acampada, eu sou o Rodrigo Giacom e esse é o canal do Gordzilla. E hoje, meu camaradinha, antes de começar o vídeo, eu quero deixar aqui um beijo grande, um beijo especial para minha querida Sofia. A Sofia é filha de uma amiga minha, da Sandra Menezes. Então, Sofia, ó, beijão do Gordzilla para você. Continua acompanhando e, ó, obrigado por achar que minha barba é bonita, que eu já posso pelo menos fazer um bico de Papai Noel no fim do ano, porque nem minha mãe tá achando que minha barba é bonita. Então, vamos lá. Obrigadão, tá bom, querida? Continua acompanhando a gente. E vamos lá para a receita, que hoje é facinho. Meu, nós vamos pegar queijo coalho, se liga, que eu cortei aqui. Vamos empanar e fazer um aperitivo que fica animal. Você já experimentou, Gordzilla? Não! Vai ser pai bola, não vou fazer aqui, porque eu vi uma postagem do meu amigo Jimmy Ogro no Instagram, num bar que ele foi, num boteco lá, acho que no Rio de Janeiro, e tô longe, então eu vou reproduzir pela foto. Depois eu vou colocar a foto do original. E vocês vão ver como vão ficar o meu e vão ver se fica bom. Então primeiro dá uma olhadinha no que você vai precisar. E agora que você já viu, vamos começar aqui, fião. Não tem segredo, ó. Comprei queijo coalho daqueles que vem no espeto para churrasco. E aí, o que, que eu fiz? Eu cortei. Então corta o queijo coalho em três. Se você quiser um tamanhozinho mais ou menos. E vamos começar a montar, ó. Ovinho batido com um pouquinho de pimenta e sal. E vamos lá, vamos colocar esse troço aqui e empanar para depois levar pro fogão, porque hoje vai ser rapidinho. Então não sai daí não, vem com o Godzilla, que você não repete de ano. Queijinho nos ovos, no ovinho batido. E agora você coloca o nosso queijo aqui na farinha de rosca. E você vai fazer isso mais uma vez, como eu já falei para vocês anteriormente em outros vídeos, para ele ficar uma empanação legal. Então, ó, farinha de rosca, ovo, farinha de rosca, ovo, ovo, farinha de rosca. Vai fazendo isso até ele pegar bem bacana aqui. E vamos fazer isso com todos e aí eu já mostro para vocês, tá bom? Então, ó, é isso. Oi, Sofia, aprende legal aí, ensina pra mamãe, que eu tô ligado que a Sandra não manja muito dos negócios, não. Vamos lá. Como vocês viram, eu fiz a empanação, o empanamento de uns 10 pedacinhos de queijo aqui, ó. E agora a gente vai fritar para poder montar, que eu já tô salivando, fião. Não tem segredo, queijo passa no ovo, na farinha, no ovo e na farinha. Ele fica bem legal, fica bem empanadinho, vai cobrir tudo aqui. Vamos lá pra cozinha fazer sujeira na cozinha da senhora Godzilla, porque aqui não dá, né? Então vamos lá, não sai daí não. Vem, Godzilla, que você não repete de ano, lembrando. Meu, se inscreve no Instagram, no Facebook, no Twitter, segue a gente em todo lugar aí e ajuda a gente, compartilha com todo mundo. Fui! A few moments later. Se liga! Ó, fritinhos, meu, óleo mais ou menos quente, hein? Vai colocar o óleo muito estralando, não? Porque senão depois ele vai só tostar por fora. A gente quer que dê uma aquecida no queijo coalho, que você sabe que não derrete tanto, não é um queijo mussarela. Vamos montar agora o aperitivozinho de queijo coalho com bacon, fio, melaço de cana e pimenta. Puta que me lapirou, ó, fácil, hein? Espeta o seu queijinho coalho, já empanado. Tá vendo? Ficou o palitinho por cima. Pega um bequinho que já tá pré-frito, uma fatiazinha de bacon. Olha aqui, tá que beleza? Já pode colocar aqui no pratinho. Pega a sua pimenta biquinho. Se você tiver pimenta biquinho em conserva, eu acho que você pode pôr. Na verdade, eu não sei se eles usaram em conserva ou não, mas eu não tinha, eu tenho ela fresca. Olha como é que fica. Olha isso, fião. Vamos montar todos aqui, colocar no prato.
porque eu já tô com fome. Vamos lá. Olha isso! Se não ficou bonito? Puta que minha peruca! Ah, gordinho! Mas tá faltando alguma coisa. Tá faltando, filho. Meladinho de cana, melaço de cana. Que vai dar aquele toque adocicado a isso aqui que é salgado. E ó, você coloca o tanto que você achar gostoso. Eu vou colocar um chablauzinho para dar o contraste. Olha aí. E agora o que nós vamos fazer? Vamos comer, que eu tô salivando, tô morrendo de fome, eu vou só tirar isso aí, vou dar uma descarga. Vamos lá, e qualquer dia eu preciso ir lá pro Rio, lá no boteco que meu amigo Jimmy comeu isso aqui pra ver se ficou parecido. Vamos experimentar? Eu acho que tem que comer de uma vez só, né? Meu, fica animal. O docinho do melaço de cana, o salgadinho do bacon, a fritura, o queijinho meio, né, macio por dentro e a pimentinha para arrematar deixa o negócio animal. Se você quiser colocar mais melaço, gostar mais adocicado, coloca. Um fiozinho para mim já tá bom. Pega uma cerveja bem amarga, do jeito que eu gosto, e meu, ó, pitisquinho, cervejinha. Fica monstro. Pera aí, vou comer mais um. Pode fazer que fica animal. Se a receita correta, não sei, ficou bom, ficou parecido, pode fazer em casa. Você gostou desse vídeo? Dê seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal. Vem Godzilla, que você não repete de ano. E ó, lembrando que eu vou deixar dois vídeos aqui do lado. Vai ter receita de comida, de bebida, mais novo, mais antigo. Vai lá, assiste, mas não deixa antes de se inscrever aqui na cabecinha do Godzilla, se não for inscrito. E de novo, deixa seu like aqui para ajudar a gente, hein? Vamos lá, vou comer mais. Vem Godzilla.